cabe a mim declarar aberto mais um amigo secreto na minha casa. Aê! É, como vocês já sabem, provavelmente essa é a nossa última brincadeira, já que semana passada todo mundo recebeu seus diplomas. Ou seja, game over na facu. Uhul! Pois é, gente. Agora não tem mais essa história de férias e tá todo mundo desempregado. É, agora começa a correria, correr atrás de trampo. Ai, gente, vamos parar de tristeza, vai. Vamos fazer esse amigo secreto ser especial. É. Bem falado, amor. Bom, todo mundo já conhece as regras, já sabe como é que funciona, já se sente em casa. Encontraram seus presentes. Né, Demi? Pô, ano passado não foi minha culpa, Paulão. O Matheus se escondeu num lugar impossível de encontrar. Cara, eu pus o presente na sua mochila. Meu, a última vez que eu mexi nos meus livros, o ataque do Corinthians era Sócrates e Rivelino. Ah, por isso que as suas notas da faculdade foram tão incríveis, né? Pô, obrigado, hein, Alina. Incrivelmente ruins. Meu, a média não é 6? Então, eu tirei 6. Pronto, passei. Pô, cara, 4 anos de faculdade, só se preocupou em atingir a média, hein? Parabéns. Einstein também não era um bom aluno. Não, mas eu aposto que ele lia alguma coisa mais complexa que uma tuitada do Pedro Bial, né? Pô, eu acho que vai ver um programa legal. Ô Danilo, vai ficar sujando o chão à toa, mano? Tem que sair. Tá bom, tá bom. Vou aproveitar e vou buscar a guerreira. Amor, vamos começar a brincadeira? Eu sou o primeiro. Cara, como é que você consegue tomar essa jossa? Na moral, isso pra mim é bicho de cabelo. Cala a boca, velho. Você curte, né, Paulão? Lógico. É, não. Pô, até tu, Brutus. Calma, velho. Eu só tomo o bagulho. Não é que eu seja o Zeca Pagodinho também, né? Ah, leleque. Pô, sacanagem, hein? Isso aqui tá bem mais leve que o do ano passado. O pessoal tá ficando meio mão de vaca, hein? Não, mas você queria o quê? Uma Lamborghini? É, o melhor presente que eu já recebi foi aquele panfleto de poesias do Tony. Aquele cara que tá sempre no MASP, na Augusta. Nossa, aquele puta cara chato. Aposto que você nem leu esse treco aí, né? Não, o presente mais legal que eu já ganhei foi aquele canecão de breja que cabe uma original inteira. Você tá ligado, né? Paulo, vamos? Ai, vamos aí, então. Que irado, mano! Não, tá bom, já fez tua graça. Agora dá o discurso. Quem foi? Atenção, atenção. Quem me deu o presente sabe que eu sou um cara parceiro, que curte animar as pessoas e que prefere se divertir com os amigos do que ficar num canto isolado. Bom, já que eu tive essa sacada, eu acho que quem me deu é uma pessoa parceira, que tá ligada nas minhas brincadeiras e que já passou por muita coisa do meu lado. Essa pessoa só pode ser... alguém? O Paulão! Ah, um presente de brother pra brother! Que foi? Qual que é a graça? Velho, claro que não fui eu. Se eu fosse te dar alguma coisa, eu te daria um DVD da Turma do Didi. Que na boa, tuas piadas são ruins igual, velho. Ah, não sei não, viu, Paulo? Acho que tem coisas piores que o Didi aqui nessa sala. Engraçado. Ai, gente, para de zoar, vai. Eu não quis tirar sarro de ninguém. É só que eu tirei o Danilo e aí eu quis dar alguma coisa que fosse bonitinha e que tivesse a ver com ele. Quer dizer que você me acha um bobão? Claro que não, eu não quis te ofender. Não. Pra começar, o papel de presente é de palhacinho. Ai, Danilo, era o único que tinha na loja. Você acha que eu comprei onde? Na Montblanc? É, cara, foi só uma brincadeira. Você ficou tão nervosinho? Só porque não foi o Paulo que te deu? Beleza. Solitário. Você é um cara engraçado, hein, Danilo? Desde que eu te conheço que você é um cara engraçado, hein? Quando que vocês conheceram mesmo? Foi logo depois de você. Aliás, você foi a primeira pessoa que eu conheci no colégio. É verdade. Nossa, você tava muito nervoso no seu primeiro dia. Amor, linda, já que você deu o último presente, que tal você abrir o seu agora? Tá bom. Espero que o seu seja melhor que o meu. Gente, eu ganhei 2 presentes. E o primeiro deles eu já abri. Ei, isso não vale. Tem regras. Velho, para de causar. Deixa ela falar. Amor, dá o discurso. Continuando. O primeiro presente foi um CD, que inclusive é esse que tá tocando agora. Que tem músicas muito bonitinhas, eu gostei muito. Mas ele não ganha nem de longe do segundo presente. O segundo presente me emocionou de verdade. Foi essa conchinha aqui, que tava em cima do CD.
Eu encontrei ela da última vez que a gente veio pra cá. E a pessoa que me deu isso demonstrou uma consideração enorme por mim. Porque ela recolheu a conchinha e guardou por todo esse tempo pra me dar. E isso fez eu me sentir amada e lembrada e reconhecida. E isso é muito, muito importante pra mim. Enfim, depois de tudo isso que eu falei, tenho certeza que quem me deu esse presente foi meu amor, meu namorado, o Paulo. Meu, que cara é essa, Paulão? Seu presente foi show. Que porra é essa? Calma. Calma, velho, calma. Vamos conversar. Conversar o caralho, depois de tudo que a gente passou junto, você me trai desse jeito? Paulo, calma. Eu sempre respeitei o namoro de vocês, deixa eu explicar. Explicar o quê, Matheus? Tá louco? Cara, não pensei que um presente fosse causar tudo isso. Irmão, olha o presente que você deu pra ela. Você tava esperando o quê? Amor, amor, para com isso. Foi só mal entendido. Não vou parar. Que história é essa? Paulo, não quis causar nada disso. Meu irmão, você tá na minha casa. Você não tem esse direito. Não tem direito do quê? De dar um presente legal pra ela? Coisa que você nunca fez? Calma, cara. Calma, Paulo. Vocês dois são dois traíras de merda. Quê? Como assim você tá falando que eu te traí? Eu nunca nem saí sozinha com ele. Você tá defendendo ele. Você gosta dele, Aline. Responde pra mim. Você gosta dele, Aline. Responde. Calma, Paulão, eu tô do seu lado, cara. Fora. Quero que vocês se fodam, seus falsos do caralho. Ô, Paulão, não precisa xingar todo mundo assim, cara. Enche meu saco, seu paga-pau de merda! Amor, volta aqui, você tá muito nervoso, vamos conversar!